Salve Maria! Que o seu dia seja abençoado e coberto pelo manto protetor de Maria Santíssima. Eu sou o Padre Lúcio Sesquim e estou aqui, direto da Casa de Deus, para dentro da sua casa. Nós estamos dando início à nossa novena Maria Passa na Frente, esse momento tão especial aqui na Rede Vida, porque estamos unidos a Jesus através de Maria. Nosso Senhor nos deu Maria como mãe e eu desejo, a partir de agora, rezar por você. Vamos juntos oferecer tudo aquilo que está no coração à Nossa Senhora, que com certeza vai interceder junto a Jesus por nós. Fique conosco, muitas bênçãos serão derramadas sobre nós. E chegou o momento tão esperado, momento sagrado. Nós vamos agora rezar juntos, amados irmãos, a nossa novena. Por isso eu convido você a ligar agora para mim, 0 operadora 11 4200 8080, para escrever a sua intenção. O pessoal está pronto para anotar o seu pedido, dizer para quem é que você deseja rezar. Se você preferir, pode também mandar o seu WhatsApp para 11 91 300 9207. Eu faço questão de rezar por você. Eu quero conhecer qual é a sua intenção, seu pedido, seu agradecimento, sua súplica. Nós somos filhos de Maria Santíssima. Vamos rezar juntos, iniciando agora com amor a nossa novena. Maria passa na frente, quebra as correntes e fortalece minha fé. Resolve o que não consigo, em ti confio, Mãe de Jesus, sei quem tu és. O Papa Francisco ensina que Maria é uma mãe que ajuda os filhos a crescerem e quer que cresçam bem. Por isso, educa-os a não ceder à preguiça, a não conformar-se com uma vida cômoda que se contenta somente com ter algumas coisas. Estamos começando a nossa novena Maria Passa na Frente. Um momento muito especial aqui na Rede Vida, onde nos encontramos diariamente para apresentar à Mãe as nossas preces. São 9 dias de orações para que Maria passe na frente das nossas intenções e interceda junto a Jesus pela nossa família, pelo nosso trabalho, nossa saúde, nosso lar, pelo fortalecimento da nossa fé, pelas causas impossíveis, pelas nossas finanças, relacionamentos afetivos e pela nossa vida. Hoje, segundo dia da nossa novena perpétua, pediremos: Maria, passa à frente do meu trabalho. Nosso Senhor Jesus Cristo exerceu a função também de carpinteiro porque aprendeu com São José. Nossa Senhora, por sua vez, se ocupava das tarefas domésticas. Ninguém ficava ocioso. O trabalho dignifica o homem e nos leva à santidade. Por isso, vamos pedir com fé que Maria abençoe o nosso trabalho e dê também o emprego tão necessário para quem precisa. Maria, passa à frente do nosso trabalho. Vamos iniciar a nossa novena. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruís os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Nós vamos agora pedir por nosso trabalho. Seguramos na mão de Nossa Senhora, que está aqui representada nessa imagem. Uma mão segura a de Jesus, a outra está estendida para nós. E pedimos: Maria, passa à frente do nosso trabalho. Maria, passa à frente do meu ambiente de trabalho. Maria, passa à frente dos meus colegas de trabalho. Maria, passa à frente daqueles com quem trabalho e para quem trabalho. Maria, passa à frente dos meus dons e talentos. Maria, passa à frente da maneira como uso o meu salário. Maria, passa à frente da minha luta por dias melhores. Maria, passa à frente da minha inteligência e da minha vontade. Maria, passa à frente dos meus concursos, testes e entrevistas que fiz e farei.
Maria passa à frente do meu crescimento profissional. Maria passa à frente de toda inveja e ciúmes. Maria passa à frente quando a competição, a vaidade e o orgulho falarem alto. Maria passa à frente para que eu seja protegido das falsidades e das trapaças. Maria passa à frente das armadilhas. Maria passa à frente para que eu não viva no ócio. Maria passa à frente do meu descanso e do meu lazer. Maria passa à frente dos que trabalham para Deus. Maria passa à frente dos que dão trabalho para Deus. Maria passa à frente para que Deus trabalhe em nós através da nossa vida de fé e vida de oração. Maria passa à frente das minhas necessidades materiais e espirituais. E agora, apresente a sua intenção pessoal para Nossa Senhora. E agora, vamos fazer juntos a oração de Maria passa na frente. Maria passa na frente e vai abrindo estradas e caminhos, abrindo portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe vai na frente e os filhos protegidos seguem os seus passos. Maria passa na frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Mãe, vai acalmando, serenando e tranquilizando os corações. Termina com o ódio, os rancores, as mágoas e as maldições. Tira teus filhos da perdição. Maria, tu és mãe e também a porteira. Vai abrindo o coração das pessoas e as portas pelo caminho. Maria, eu te peço, passa na frente. Vai conduzindo, ajudando e curando os filhos que necessitam de ti. Ninguém foi decepcionado por ti depois de ter te invocado e pedido a tua proteção. Só tu, com o poder de teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. O Evangelho do Dia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, andando à beira do mar da Galiléia, Jesus viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e seu irmão André. Estavam lançando a rede no lago, pois eram pescadores. Jesus lhes disse: venham após mim, e eu farei de vós pescadores de gente. E imediatamente, abandonando as redes, eles o seguiram. Indo adiante, viu outros dois irmãos, Tiago de Zebedeu e seu irmão João. Estavam na barca com o pai Zebedeu, consertando suas redes, e Jesus os chamou. E imediatamente, abandonando a barca e o pai, eles o seguiram. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados irmãos, a Igreja celebra hoje a festa de Santo André, memória litúrgica de irmão de São Pedro. Jesus chama os primeiros apóstolos. Sempre Pedro aparece com destaque, e André era irmão de Pedro. Segundo a tradição, André foi crucificado em um formato de X. A cruz tinha o formato de X, numa região antiga da Grécia. André dá exemplo de testemunho, perseverança. Por exemplo, André esteve em várias ocasiões importantes da vida de Nosso Senhor Jesus. Esteve nos momentos de agonia com o Senhor e chama particular atenção também quando André participa do episódio da multiplicação dos pães. André é quem diz que ali havia também os pães e os peixes que seriam apresentados para a multiplicação. Hoje, nós agradecemos a vida de Santo André, que é uma das 12 colunas da Igreja, dos 12 apóstolos, e sabemos que, se necessário for, precisamos doar a própria vida por causa do Evangelho. A vida do cristão não é tirada, mas é transformada, e Santo André entra no reino dos céus como testemunha, um mártir que derramou seu sangue, mas coroado com a glória, e nos céus intercede por nós. Santo André, rogai por todos os cristãos. Amém. A oração de Nossa Senhora.
E agora, amados irmãos, vamos rezar juntos. O Magnificat é a única oração que nós temos biblicamente a certeza que Maria proferiu. São Lucas é quem vem nos mostrar que Maria proferiu este cântico. Nós aqui na novena Maria Passa na Frente, pelo menos que eu tenha conhecimento, somos a única novena que fazemos isso diariamente. Rezamos como Maria rezou. Vamos agora então proferir essa oração com muita fé, agradecendo ao Senhor. Depois rezaremos também uma Ave Maria e um Glória à Santíssima Trindade. A minha alma engrandece ao Senhor e se alegrou meu espírito em Deus meu Salvador, pois Ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bem saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezemos agora esta Ave Maria, uma rosa entregue à Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria passando à frente. Eu conheci mais o canal da Rede Vida, né, em julho, quando eu fiquei de quarentena devido à Covid. E o terço Maria Passa na Frente me ajudou muito a passar por esse momento, né? Que todos sabem que é um momento de solidão, mesmo que tenha, né, as pessoas que ficam do lado de fora te apoiando. E nós temos um lar de idosas. Nós tínhamos, né, 21 senhoras idosas e todas, menos uma, pegaram a Covid. Então as irmãs ficaram na correria, porque os funcionários infelizmente nos abandonaram e ficou somente as irmãs e alguns funcionários. Então eu fiquei intercedendo por elas dentro daquele quarto, pedindo, né, que Maria passasse na frente. Infelizmente perdemos duas idosas, mas acredito que poderia ser pior. Mas com Maria passando na frente, ficou tudo bem, graças a Deus. Com Deus, tudo é mais fácil. E Nossa Senhora, Nossa Mãe, não abandona os filhos, né? Sempre que tiver com algum problema, peça a Nossa Senhora, peça a Nossa Mãe, que sim, ela passa na frente. Maria sempre passa à frente e olha com carinho para seus filhos. Ela intercede junto a Jesus. Você viu um testemunho, mas eu quero agora também mostrar o seu e eu tenho certeza que chegará a sua oportunidade aqui na nossa novena. Por isso, ligue para mim, 0 operadora 11 4200 8080, para a gente poder exibir a sua história aqui na Rede Vida. Se você preferir, mande também uma mensagem para o nosso WhatsApp, 11 91 300 9207. Tenho certeza que o Brasil todo ficará feliz de conhecer também a sua história. Meus amados irmãos, vocês que acompanham a Rede Vida todos os dias podem perceber as inúmeras coisas boas que o canal da família tem feito para toda a sociedade. São mais de 26 anos fazendo bem, levando mensagem de fé, de esperança a todo o povo brasileiro. Mas eu gostaria de contar uma coisa que talvez nem todo mundo saiba. Desde outubro de 2020, a Rede Vida colocou no ar para todo o Brasil, sem precisar pagar nada, dois canais digitais com conteúdo gratuito para pessoas, adolescentes em especial e crianças que não puderam frequentar a escola durante a pandemia. Isso mesmo, não precisa de internet, não precisa de equipamentos especiais, TV digital gratuita à sua disposição. Esse é um serviço que a Rede Vida de televisão presta gratuitamente à sociedade, porque nós acreditamos que somos uma TV para fazer o bem.
Para continuarmos também com essa obra tão bonita, eu peço que você nos ajude. Isso faz muito sentido para mim. Da mesma forma, eu sei que faz sentido para você. Nos ajude. Ajude a novena Maria Passa na Frente também a continuar no ar. Torne-se um fiel evangelizador, filho de Maria. Ligue agora para 0 operadora 11 4200 8080 ou então mande um WhatsApp para 11 91 300 9207. Eu quero mostrar a novena Maria Passa na Frente para todo o Brasil, levar essa devoção para todo o povo brasileiro e eu preciso de você. Que Deus abençoe e lhe pague por tamanha generosidade. Amém. Bênção do Santíssimo. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Senhor Jesus Cristo, nós vos adoramos, agradecemos porque sois nosso verdadeiro Deus, confessamos que sois o nosso único Salvador e pedimos, ó Deus de amor, que lanceis o vosso olhar misericordioso sobre todas as pessoas que estão agora em oração, em sintonia. Particularmente, Senhor, eu vos suplico por todos os filhos de Maria, cujos nomes trazemos também, colocamos sobre o altar. Vos peço, Senhor, também que abençoeis a água que apresentamos, para que quando tomarmos desta água, possamos sentir a vossa presença. Vós sois a fonte de água viva, ó Senhor. Obrigado por olhar com tanto amor por cada um de nós, para cada filho e cada filha. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Abençoai, Senhor, esta água e todas as intenções que trazemos diante do altar, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, nós agradecemos por todos os filhos de Maria. E citamos também Francisca Cardoso Pimentel de Mesquita, do Rio de Janeiro. Moema Maria Brauli, de Manaus, no Amazonas. Magali Santos Marques dos Anjos, de Camaçari, na Bahia, e todos os filhos de Maria, abençoai-os, Senhor. Queridos irmãos, estamos terminando agora a nossa novena Maria Passa na Frente, mas eu tenho um convite muito especial para você. Participe do grupo dos Filhos de Maria e do Padre Lúcio Sesquim no Telegram. É um grupo exclusivo em que eu envio mensagens, bênçãos, nós vamos nos comunicando ao longo do dia. Para participar é tão simples, aponte a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela ou ligue agora para 11 4200 8080 que as pessoas que vão atender a sua chamada irão te orientar certinho como participar. É muito fácil. Nós continuaremos na presença de Maria Santíssima porque vamos rezar juntos o Santo Terço às 18h. E espero que você faça parte desse momento tão precioso que é o encontro com Nossa Senhora. Mande suas intenções também para a nossa novena, porque amanhã nos encontraremos aqui na Rede Vida a partir das 8h com uma nova novena Maria Passa na Frente. Para enviar suas intenções, você pode fazer através do site pelavida.redevida.com.br ou então no nosso WhatsApp 11 91 300 9207. Eu quero rezar por você. Escreva para mim.
E eu tenho certeza que você vai rezar comigo no próximo programa, porque nós vamos pedir: Maria, passa à frente da nossa saúde. Te espero para o nosso encontro sagrado. Salve Maria! Maria, passa na frente, quebra as correntes.